Olá, meu nome é Luísa Amaral, eu sou arquivista da UFBA e doutoranda do Programa de Pós-Graduação em Ciência da Informação da Universidade Federal Fluminense. E juntamente com os meus orientadores, os professores doutores Francisco Pedrosa da UFBA e o professor Daniel Flores da UF, nós apresentamos a comunicação intitulada Os Documentos Digitais em Saúde nos Hospitais Baiano e Universitário Fluminense. Essa comunicação se insere no âmbito da minha pesquisa de tese, que está vinculada dentro dos regimes de informação, que são formas de produção informacional de uma determinada formação social. Nesse caso, nos interessa os organismos produtores de serviços de atenção à saúde, que geram, armazenam, né, e difundem sistemas de informação e saúde nas quais são produzidos bancos de dados e informações, gerando tipologias documentais digitais em saúde, que são consideradas mecanismos e estruturas de transferência da informação em saúde. Para tanto, a metodologia de identificação, ela serve exatamente para conhecermos melhor a produção dessas tipologias documentais digitais no âmbito desses organismos produtores de serviços de atenção à saúde e refletem as ações e contextos desses determinados hospitais em questão. Como objetivo dessa comunicação foi exatamente de relacionar as tipologias documentais digitais em saúde identificadas aos mecanismos, às estruturas de transferência e aos regimes de informação em saúde dos hospitais pesquisados. Para tanto, a metodologia foi de natureza aplicada, abordagem qualitativa e quantitativa, quanto ao objetivo exploratório e descritivo, quanto aos procedimentos bibliográfica, documental e de levantamento, como técnicas de análise de conteúdo e a estatística descritiva, como respondentes, três gestores das áreas de arquivo e tecnologia da informação, como população, Hospital Universitário de número 7, o Hospital Baiano, e como instrumento de pesquisa, um questionário cujo pré-teste foi realizado nos anos de 2020 e 2021 em dois hospitais, com duas assertivas do grupo número 2, que se refere à categoria Mecanismos e Estruturas de Transferência da Informação, tendo como núcleo de sentido as ferramentas de produção, circulação, compartilhamento e acesso às informações e gestão de arquivos e documentos. Como resultados, dentre as ferramentas de produção, circulação, compartilhamento e acesso às informações e saúde, além da internet, dos e-mails e da intranet, nós observamos a presença do prontuário eletrônico do paciente, dos bancos de dados e dos documentos digitais, juntamente com os documentos convencionais, híbridos e o prontuário do paciente. No entanto, há uma ausência do sistema de informação em saúde, dos registros eletrônicos em saúde, dos repositórios arquivísticos digitais confiáveis, dos instrumentos plano de classificação, tabela de temporalidade e lista termo de eliminação de documentos, comprometendo a geração e o controle do conhecimento desde a entrada até a saída do paciente da unidade hospitalar. Então, nós constatamos, por parte desses gestores, uma falta de compreensão da função estratégica da informação hospitalar. Como resultados, dois, nós analisamos o núcleo de sentido gestão de documentos e arquivos. E nós analisamos que a presença dos serviços de arquivos, ou seja, a guarda e a gestão de documentos convencionais digitais, a presença do prontuário eletrônico paciente e ele vinculado ao sistema de informação hospitalar, refletindo que as tipologias documentais digitais estão vinculadas ao sistema de informação em saúde, a classificação e a avaliação, como constatado no gráfico anterior, não há presença dos instrumentos de controle e destinação de documentos, favorecendo um acúmulo de massa documental dentro desses organismos produtores de serviços de atenção à saúde. E os bancos de dados de acesso restrito, favorecendo o controle e a gestão das informações sigilosas, tão importante dentro desses organismos produtores em saúde. Como considerações finais, a presença dos documentos digitais, juntamente com os convencionais e híbridos dentro desses organismos produtores de saúde, a presença também do prontuário eletrônico paciente e do sistema de informação hospitalar para compartilhamento das informações em saúde. Contudo, a avaliação sem os instrumentos de controle e destinação, não favorecendo a difusão do conhecimento em saúde, juntamente com a ausência de repositórios arquivísticos digitais confiáveis e registros eletrônicos em saúde. Nós agradecemos a atenção da plenária virtual e deixamos os nossos contatos. Muito obrigada.